Neste vídeo, mostrarei como remover um som da sua lista de favoritos no TikTok. Abra o aplicativo TikTok e toque no ícone do seu perfil. Toque no ícone de favoritos, geralmente representado por um ícone de música ou nota musical. Selecione a opção Sons. Você verá a lista de seus sons favoritos. Para remover um som da lista, toque nos 3 pontos verticais ao lado do som. Selecione Remover dos favoritos. O som será removido da sua lista. Se este vídeo foi útil, clique em curtir e inscreva-se no meu canal para mais vídeos como este.